apocalipse de um homem só. Tranquilão! A morte observa o campo de batalha. E eu estou pronto. Muito com pressa. Assegurando a área. O ataque começa em 30 segundos. Música é o melhor remédio. Opa, opa, opa! 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Escolte a carta. Yeah.
Yeah.